os tiros, mas... O que aconteceu? Os vagalumes. Vai acontecer a mesma coisa com a gente se não sairmos da rua. Você é profissional. Só tô seguindo você. Que bom que a Marlene contratou vocês. Como assim? Eu sei que vocês estão sendo pagos para isso, mas eu tô tentando agradecer. É claro. Você não vai me deixar aqui, vai? Os vagalumes estavam por toda parte, né? É, estavam. Na esperança de restabelecer o país ao que era. Bem... Você não estava brincando sobre esse lugar, né? Atrás de você! Thank you.
Sou o único que tem a chave, cara. Onde conseguiu isso? Eu matei um deles. Agora ele não vai sentir falta dela. Entrem todos. É aqui atrás. Então, quantos anos você tem? A mesma idade. Não, você tem 14. Quase. Uau. Quê? Minha primeira vez em um barco. Bom, é meio diferente na água. Um passo de cada vez. A gente pode sair por aqui? Não, não dá pra alcançar. Esses dois gêmeos vão reativar esta usina. Conseguimos dessa vez. Você não acredita? Eu não disse isso. Aposto 1 milhão que funciona. Claro. Faz dois. Quando faz pronto, eles só precisam terminar de colocar o suco. Sem pressa. Para a esquerda. Cuidado. Ok, assim tá bom. Baixo. Devagar. Ellie! Ellie! Tô aqui! Nossa. Vou ficar vigiando. Acho que vocês precisam conversar. Vou ficar com Carlos. Odeio esse homem.
Você foi casado? Por um tempo. O que aconteceu? Ok. Demais. Espero que sim. Também não tem vagalumes. Bom, talvez naquela pesquisa todos eles se transformaram em macacos. Vai procurando, vamos achar algo. Certo, seja rápida e fique de olho nessas coisas. Eu sei. Dessa vez vai ser diferente. Eu sei. Como assim? Eles estarão lá. Os vagalumes. Tenho certeza. Merda. Muito bem.